Salve, salve rapaziada! Bem-vindos ao canal Ferreira e no vídeo de hoje eu quero falar com você aí que tá louco para estrear em corridas, eventos ou campeonatos, né, de comunidades fechadas, mas ainda tá com seu SA baixo ou não consegue, por exemplo, tirar sua carteira para correr pela LFM, ok? Então eu vou trazer hoje aqui para vocês o portal da simrace.gp, que tem diversas comunidades lá, não só para Assetto Corsa Competizione, mas para os outros principais simuladores, com diversas corridas, eventos e campeonatos gratuitos para você participar sem precisar ter SA alto. E a grande maioria deles sem precisar fazer testes para tirar carteira ou algo do tipo, beleza? Então fica até o final do vídeo, curta aí a nova intro do canal e bora pro conteúdo, galera! Então, pessoal, nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês tanto como se inscrever, tá, na simrace.gp, quanto entrar nas comunidades e se inscrever nas corridas ou eventos disponíveis, beleza? Então, antes de mais nada, o link da simrace.gp tá aqui embaixo na descrição do vídeo, beleza? Para você que quiser se inscrever. E é isso, galera, vamos começar aqui então o conteúdo, tá? Estamos aqui no site oficial da simrace.gp, tá? Eu desloguei aqui da minha conta porque para você se inscrever é muito fácil, basta você se logar, né, com a sua conta Steam, tá? Então, eu vou fazer aqui o meu login. Tá? É muito simples. Ah, ele vai pedir aqui, talvez vai pedir o meu código aqui, ok? Tal, ok, beleza. Vamos colocar aqui. Beleza. Vamos aguardar aí. Ele vai fazer, né? Ele vai fazer o login. E é isso, galera. Você já vai estar inscrito automaticamente aí já com a sua conta, né, na verdade criada dentro da simrace.gp, ok? Então esse aqui é o site, ó, com as comunidades, tá? Esse aqui é o site, né, a página inicial, tá? Ó, aqui, ó, é communities, tá? Aqui são a comunidade oficial da simrace.gp, que também tem corridas e eventos lá dentro, tá? Já vou mostrar para vocês. Aqui embaixo são as minhas comunidades que eu já entrei, que eu já estou inscrito, então temos diversas aqui, ó. Todas elas gratuitas, ok, pessoal? Algumas eu apenas cliquei em entrar e já estou apto a participar de qualquer corrida e evento. E alguns outros, quando você clica em entrar, ele vai pedir senhas, né? Você vai ter que entrar primeiramente no Discord oficial ali, né, de cada comunidade e, né, está identificando a senha lá para entrar. Eu já vou mostrar isso também, tá? Então aqui é as minhas comunidades. Ah, já tem diversas aí que eu já estou inscrito, ok? Ó, Pit Skill, por exemplo, essa aqui tá bem famosa, bastante gente correndo por lá, ok? E é isso. E aqui, ah, não, All Communities, né? Todas as comunidades. Então aqui tem diversas outras. Ó, temos aqui do Grande Jarder, né? Um dos YouTubers aí maiores, né? Em Assetto Corsa Competizione, acredito que do mundo, né? Esse é da gringa, por exemplo. Enfim, galera, tem diversas comunidades aqui, tá? Para você tá correndo, tá? Tanto de servidores estrangeiros, como os alguns aí da América do Sul, América Central e até brasileiros, ó, como por exemplo essa CLS, né? O Clube Latino-Americano de Sim Racing, tá? Eu já fiz uma corrida, inclusive, aí, né, por essa comunidade, tem lives aí no canal, tá? Então é isso, galera. Essa aqui é a cara principal, tá? O que vocês podem fazer? Vamos entrar aqui, ó, em Event Search, tá? Vamos entrar em Event Search e aqui, ó, você tem a listagem para você procurar eventos tanto por dia, tá? Quanto aqui por tempo também, de tal horário até tal horário, com carros específicos, né? Quais corridas tem específicas aqui que tenha disponível, né, o Alpine, né, o Audi, enfim, galera. Tá, então você consegue fazer aqui um filtro bem personalizado, escolher servidores. Como eu falei, ó, você consegue correr aqui Assetto Corsa Competizione, Assetto Corsa, Racing Room e Automobilista 2, tá? Enfim, galera. Então vamos fazer uma procura aqui, ó. Eu vou tirar aqui, deixar sem nada selecionado. Vou deixar colocar aqui para aparecer, ó, Single Events e Campeonatos, ok? Posso selecionar também para ter eventos só das minhas comunidades já inscritas, tá? Mas é legal você deixar sem essa seleção aqui para aparecer tudo que tem disponível, né? Às vezes você pode achar alguma corrida ali de alguma comunidade que você ainda não está inscrito e já se inscrever, beleza? Então vamos dar um search. Olha lá, e aqui vai aparecer, ó, diversas corridas, ó. Daqui 31 minutos vai começar uma corrida lá no autódromo de Paul Ricard.
tá? Temos 29 inscritos já, de 78 disponíveis, ok? É pela BRT, tá? Então, vocês podem entrar, ó, vamos entrar nessa aqui, por exemplo, eu vou tentar me inscrever nessa BRT aqui, eu acredito que eu ainda não sou inscrito nessa comunidade. Na Pit Skill aqui, ó, tem, já sou inscrito lá, então tem diversas corridas por ele também, ó. No Jarger vai começar uma agora em Brands Hatch. Enfim, galera, então vamos tentar entrar nessa primeira aqui para mostrar para vocês de exemplo. Ó, vamos, né, entrar aqui no evento. Tá carregando aí, vamos lá, bora. Aí, aqui vai mostrar, ó, o Prats é de 45 minutos, o Qualify de 20 minutos e a corrida 75 minutos, tá? O evento hoje começa às 2 horas, horário aqui do Brasil, tá? Então, horário pra gente, tá? Às 2 horas da tarde. Tá, mais informações aqui de como entrar no servidor. Aqui você pode clicar, ó, copiar, que ele já vai copiar esse código aqui para quando os servidores abrirem lá no Assetto Corsa Competizione, né? No caso, esse campeonato aqui é para o Assetto Corsa Competizione. Então você entra lá no servidor, cola esse código aqui, que você já vai encontrar o server, ok? Se tiver senha, eles vão disponibilizar a senha aqui para quem já está, né, inscrito na corrida. Se não tiver, não, provavelmente vai ter a senha para você acessar lá, mas ela vai aparecer aqui só depois que você tiver inscrito na corrida, ok? Então, ó, eu realmente não tô inscrito nem na, né, nem na comunidade. Então, ó, aqui apareceu Join, eu vou entrar aqui, ó. E é isso, galera. O que que pode acontecer? Tá, aqui que é as principais dicas aqui do que eu peguei, né, já aqui me inscrevendo em diversas comunidades. Tá, algumas comunidades, quando vocês, vou cancelar aqui, ó, quando vocês clicarem em Join para entrar primeiramente na comunidade, tá, eu ainda não me inscrevi na corrida, então quero primeiramente participar da comunidade. Então, algumas vezes quando eu clico em Join, você já entra, vai aparecer um verdinho ali que você já participa. Alguns outros vai pedir essa senha, ó, password. Pela minha experiência aqui, já de diversas comunidades que eu entrei, quando você vai entrar na comunidade e já pede um password já aqui de início, você vai ter que entrar aqui no Discord, ó, nós vamos entrar no Discord deles, tá? E lá já vai ter a senha disponibilizada, assim, normalmente você não precisa fazer nenhum tipo de teste para poder ter licença ou acesso, né, a key, né, para poder acessar, tá? Então, normalmente é assim. Então, ó, já vamos entrar aqui, ó, normalmente já vem para a página de regras, né, do pessoal. Vamos pegar aqui de cima, ó. Ó, primeiro de tudo, né, a gente tem que entrar aqui na comunidade deles, ó, e o password já tá aqui, ó, tá vendo? Então, maravilha, ó, a gente vai copiar o password. É, normalmente é assim, tá, pessoal? Você já vai entrar ali na comunidade deles no Discord e já ali na página ali de regras, né, anúncios, já vai ter essa senha pra você entrar no servidor lá, tá, na comunidade da SimRace, ó. Então vamos colar aqui, Associate. E olha lá, ó, maravilha, Community Successful Join. Então estamos participando da comunidade. Agora, uma outra coisa, a gente tem que conferir o evento. Ó, vamos aqui em Cars, ó, já até liberou para mim, ó. Eu posso escolher o carro, ó, tem diversas categorias, né, que eles disponibilizaram aqui, Pro, Silver ou Matter. Tá, você pode escolher aí de acordo aí com o seu desempenho. Eu acredito que isso aqui vai ser normalmente para eles fazerem uma divisão, se entrar muita gente, né, colocar ali amadores mais com amadores em um split, e os prós em outro, ou às vezes em qualify, né, você escolhe aqui, às vezes é um qualify mais longo, então esse qualify, por exemplo, às vezes é de 30 minutos, mas com 10 minutos para amadores, depois 10 minutos para o silver, depois 10 minutos para o pró. Então tá, isso você vai ver sempre aqui, ó, em event configuration, tá, vai mostrar todas as regras do evento específico. Então, beleza, ó, consigo escolher um carro aqui, agora é o X da questão. Algumas comunidades, ó, quando vamos escolher aqui esse carro, por exemplo, já, né, o AMR V8. Ó, aqui, ó, maravilha. Quando aparece aqui que é para você escolher apenas o número, quer dizer que como você já colocou a senha para entrar na comunidade, todos os eventos daqui para frente, por padrão, você não precisa mais de senha. Basta você escolher ali o seu carro, o seu número aqui, ó, por exemplo, tá? E confirmar, ok? Eu vou confirmar aqui, depois eu cancelo, tá? Não vou correr esse evento, vai começar daqui a pouquinho, inclusive. Então é isso, ó. Estamos inscritos, o servidor vai abrir daqui 26 minutos. Olha lá, ó, já estamos inscritos aqui com o carro de número 9. E é isso, pessoal, prontinho. Só aguardar aqui, né, esgotar o tempo aqui para abrir o servidor lá. E aqui, ó, já vai mostrar para vocês
a senha de acesso, tá? Aqui já tem, né, o código de acesso ao servidor e a senha provavelmente vai liberar assim que acabar o tempo aqui de espera, beleza, galera? Então é muito simples. Porém, eu quero deixar uma outra dica. Nesse momento aqui, ó, eu vou cancelar o meu registro, tá? Porque eu não vou participar. Já foi cancelado, tá? Se você cancelar antes de iniciar ali o servidor, não tem problema, não tem penalidade nenhuma, tá? Só não deixe para cancelar ou não, né, eventos depois que abrir o servidor, tá? Depois que ele começa, se você sair do evento ou desistir lá também no meio da corrida, enfim, você vai ser penalizado aí, né, no seu ranqueamento e tudo mais, tá? Então, ó, vamos lá. Por exemplo, depois que a gente solicitou a senha lá, entramos na comunidade. E a gente vai se inscrever para uma corrida. Às vezes, pessoal, na hora que você vai escolher o seu carro aqui, ó, por exemplo, vai aparecer a opção de Race Number e embaixo, às vezes, pode solicitar uma senha também, galera. Então, nesse momento, se você vê que em alguma das comunidades que você entrou tá solicitando essa senha na hora de correr, então você tem que entrar lá no Discord da comunidade e ler as regras lá, tá? Algumas vezes eles disponibilizam a senha ali. Tá, de cada evento, de cada horário, tá? Senhas específicas para todo mundo que quiser. E algumas comunidades realmente pode pedir algum teste para você, né? Assim como, por exemplo, os testes que é pedido na Low Fuel lá para você tirar a sua carteira, tá? Então, cada teste vai ser de acordo com a comunidade. Basta você entrar lá no Discord e ler as regras, né? Como participar para você ter acesso à senha das corridas, tá? Lembrando que isso são algumas exceções, tá, galera? Eu vi que são uma ou outra aqui, e nessas que eu entrei, estava as senhas disponíveis lá, sem a gente precisar fazer qualquer tipo de teste, beleza? Então é isso, galera, tá? Então é muito simples, tá, de você entrar aqui. Vocês vão ter aí um portal imenso de eventos aí para vocês estarem correndo, tá? Diariamente, tá? Não é só final de semana, todo dia, toda hora, né? 24 horas por dia aí com diversos eventos gratuitos para você entrar aí sem ter SA alto ou, né, alguma outra aí, né, exigência para participar. Beleza, galera? Então, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Desculpa se ele ficou um pouco longo aí, né, que eu quis realmente passar essas dicas a mais aí para vocês não desanimarem, né, na hora que entrar ali, ver que tá pedindo uma senha, achar que vai ser difícil, né, achar que não vai conseguir, que já vai ter teste pela frente, e na grande maioria das vezes não é assim. Beleza, galera? Então, é isso. Valeu para quem acompanhou o vídeo até o final. Se você curtiu o vídeo, deixa o like aí para fortalecer o nosso canal. Se ainda não for inscrito, inscreva-se no canal Ri Ferreira para estar tá acompanhando aí muito mais conteúdo de automobilismo virtual, beleza? Então, valeu, galera. Vou ficando por aqui. Falou e até a próxima.